zanzando pela minha casa. Que será que ele tá... Ué? Doideira, não é, né, boy? Ah, ele voltou. Boa tarde, Zebão. Boa tarde, bom? Eu tô bom demais. Olha, eu vim pagar uma dívida. Eita, você tá me devendo? Tu, lembra que você me deu aquele baúzinho que guarda item e tudo mais? Ah, era presente, Zé, pelo amor de Deus. Ah, eu sei que é presente, mas eu também posso dar um presente, então. Olha o que eu vim trazer, uma bancada. Obrigado, tamo junto. É, só que não acaba por aí. Você deve ter notado que eu tô com uma mochilinha bem semelhante que a sua, só não é roxa assim, bonita, igual a sua ainda. Mochila com um negócio de diamante, né? É, e é nisso aí que eu queria prosear. Olha o que eu consegui no Nether. Mod melhoria, pelo amor de Deus, me dá um. Sim, eu vim te trazer um. Tá sobrando uma barrinha minha aqui e a gente já vai dar o upgrade na nossa o quê? Mochila juntos. Mas não tem que levar a minha pra diamante primeiro? A sua não é de diamante? A minha é a mais porcaria que tem. É. Não, mas depois eu vou evoluir, eu prometo. Você confia em mim, mente? Você confia em mim, mente? Você confia em mim, confio, mente? É presente. Olha é presente, no meu olho, olha no meu olho. Você confia em mim, mente? Rapaz, seu óculos atrapalha olhar no olho, mas eu confio sim, viu? Eu tô de óculos? Não, é negócio de ver os poderes do Dragon Ball. Eu tô vendo aqui seu poder. Quanto que eu tenho de poder? Zero. Ué, tem certeza? Não tá aparecendo nenhum número quando eu olho pra ti? Às vezes o aparelho tá ligado, só não tá ligado, tá ligado? Entendi. Eu tenho zero de poder. Tá tranquilo. Depois resolve isso daí. Por que tá se doendo? Foi o aparelho que falou, não eu. Para de quebrar minha casa. Você levantou a porta. É só tu pular. Goiabada, o que tá acontecendo, cara? O que tá acontecendo, Goiabada? Bom, de qualquer forma, o Mente deu pra gente uma barra de nederita e um monte de melhoria. GG. Olha, a real é que... Já que o Mente deu esse item pra gente, por que eu não aproveito e fazemos a mochila do infinito? Então sejam bem-vindos a mais um episódio de Minecraft Super. E hoje vamos superar os limites. E essa aqui é a nossa mochila. E olha só o espacinho que ela tem. Tá até cheio de tralha. O mod da mochila, além de ter várias variações de cores, ele tem muitas melhorias pra mochila. Fora também o fato de eu poder evoluir ela pra ferro. Agora cabe tudo isso. Ouro. E agora cabe tudo isso. E um pouquinho a mais. Pro próximo nível a gente vai ter que pegar. Eu não tenho diamante. E como sempre aqui em Minecraft Super, 15 mineradas ou mais todo dia. Mas pelo menos eu tô numa caverna que tem bastante diamante. Ó, tem mais ali. Eu não andei quase nada e eu já achei 3 diamantes. Normalmente eu tenho que andar umas 3 horas pra achar um, pelo amor de Deus, cara. Olha, já tem outro. Oh, que bloco é esse aqui? Eu não consigo quebrar. Eita, eu tô achando que a nossa sorte acabou. Tô vendo mais nenhum. Ah, meu Deus, cara, cadê o diamante? Boa, achei o diamante. A única coisa que eu não achei ainda foi você. Você aí que tá assistindo o vídeo, se inscrevendo e deixando o gostei. Oh, quer saber? Eu sei que tá difícil achar diamante, mas eu vou fazer uma coisa. Vou pegar esse diamante aqui e vou renomear como Diamante do Like. O diamante do like funciona da seguinte forma. Eu vou queimar ele e em troca, vocês têm que deixar o like. Creeper aí, ó. E pronto. Tem que deixar o like. Você tem que deixar o like agora, hein? Eu tô de olho, hein? O fato curioso é que eu tô achando facilmente vários creepers e poucos diamantes, né? Agora, com os diamantes em mãos, a gente vai evoluir mais uma vez a mochila. E agora ela é nível diamante. Olha só a expansão. O Mente deu pra gente de presente os itens pra melhorar ela pra netherite. Então vamos usar, né? E, meu Deus, tá grande. Mas isso é só a melhoria base da nossa mochila. É, agora a nossa mochila cabe bastante coisa. Mas isso é só o começo. Agora que começa a brincadeira de verdade pra deixar essa mochila aqui insana. Por sinal, netherite cabe bastante coisa, né? Aqui na nossa mochilita, nós temos 7 espaços pra melhorias. E tem várias melhorias. Tem esse que faz ela pegar itens do chão. Esse que faz ela virar um aspirador de pó. Vamos fingir que tem itens aqui tudo. Só de eu passar perto ela vai pegar. Tem esse que a mochila vai me alimentar automaticamente. A gente vai querer esse. E eu separei aqui 5 melhorias que nós vamos fazer a princípio na mochila. Vamos começar pelo mais importante. A base de qualquer melhoria. Para todas as melhorias vou precisar desse item. Então eu vou precisar de 4 linhas, 4 ferros e 4 couros. E como vocês sabem, a gente não tem couro. Mas isso é de boa. Vamos aproveitar que tá de noite e vamos sair caçar zumbi. Aranha também para pegar linha. E caso a gente não ache nada, também dá para pegar vaca, porque também dropa couro. Enfim, eu acho que aqui perto da casa de todo mundo não vai ter como. Porque muito provavelmente o pessoal deve ter espalhado aquela tocha que faz não nascer nenhum mob, sabe? Então nós vem lá para aquele lado que eu sei que ninguém mora para lá. Ó, por sinal, tá fluindo aqui, né? Bastante pessoal já fez. O Bayou fez uma, a Sinks fez uma, a Sky fez uma, o Alex fez uma. O Alex fez duas já. Serra fez uma, eu e o Victor. Na real, tava
pensando aqui. Toda hora eu preciso de couro. Achar a vaca é difícil. E achar algum outro mob que vai dar couro também. Então, e se eu fizer uma plantação de vaca? Para fazer a semente de vaca, eu vou precisar de 16 DNAs de vaca. O resto é fácil. E provavelmente a gente tem tudo. O primeiro passo é pegar um pack de Soulstone versão Cobalt. Já como é rápido essa fornalha aqui. Mas eu quero mais rápido. Acelerei vezes 32. Olha, vamos pegar o resultado que tiver aqui. Vamos esquentar de novo. E vamos pegar de novo o resultado que der aqui. E vamos esquentar uma última vez. Prontinho. Também vou esquentar um pouquinho de vidro. Vou fazer 4 barras de sólio, mais vidros e 4 jarras. Aproveitei para reabastecer nossa carninha. E agora, tranquilinho, a gente vai achar a vaca, pegar o DNA delas e vamos fazer uma semente de vaca. Aí vamos ter couro infinito. Vai dar para fazer toda essa melhoria e nada vai atrapalhar a gente. Só o pior é que nessa aqui eu fui inteligente, hein? Porque toda hora precisa de couro e fica faltando. E agora, para quem não tá ligado, é bem simples. Eu tenho essa adaga aqui, que quando eu derroto um mob, ele coleta um pouco do DNA dele. E ó, essa daqui já encheu metade. No caso, para cada uma delas, tem que derrotar 8 vacas. Que no caso vai ser 32. Aí, com isso tudo, depois a gente vai conseguir criar a semente de vaca e vai poder plantar a vaca infinita. E ó, já enchemos a primeira, rapidinho. E o bom de ter a semente de algum mob é que uma vez que a gente tiver a semente, a gente pode ter itens dele infinitamente e até criar ovos geradores do mob. É literalmente uma farm infinita e portátil. Ó, mais umas aqui. Mais outras aqui. E com isso enchemos 2 garrafinhas. Tem um poste ali. Eu quero ir nele para ver o que ele tá falando. Se eu andar 500 blocos nessa direção, vai ter algo. Ó, querendo ou não, eu já tô tendo que andar pelo mapa mesmo para achar as vacas, então mudar de direção acho que não vai me atrapalhar. Só vou ter que tomar um pouco de cuidado, porque ali aparentemente tem um dragão de fogo. E assim, de preferência, se eu puder não ser atacado, eu acho que eu vou gostar da ideia. É uma vila vampiro. Tem vaca. Olha, uma estátua da hora, hein? Bom, pelo que eu tô vendo aqui, falta apenas um DNA. Então a gente só tem que achar mais uma vaca e GG. Prontinho. E agora que já temos todas, a gente coloca aqui, ativa a nossa magia. E agora temos uma semente de vaca. A gente consegue produzir carne de vaca e couro infinito. Mas eu vou guardar, porque para derrotar todas essas vacas, eu já consegui couro. Agora eu pego ferro e linha. Vou pegar como o baiô, que ele tem bastante. Aê, obrigado. Ele me arrumou um pack de linha e eu acho que temos tudo. Para esse primeiro upgrade, eu preciso de uma maçã dourada, pérola do fim, cenoura e melancia. A cenoura a gente faz cenoura dourada e a melancia reluzente. Junta tudo e o primeiro item está pronto. Agora é só deixar as carninhas aqui na mochila. Quando eu sentir fome, já vai comer. O primeiro item foi. O segundo é bem simples, é uma melhoria de tanque. Assim, ó, com isso aqui, agora a gente tem espaço para 40 baldes de qualquer líquido, seja água ou lava. Por enquanto, eu não vou pôr nada, porque eu quero colocar lava. E se eu quiser, dá até para fazer 2, porque dos dois lados da minha mochila fica com esses tanquezinhos fofos. E daí um eu coloco água e o outro lava. O próximo que eu quero fazer é o de cortador de pedra. É 2 ferros, uma redstone e um cortador de pedra. Prontinho. Ele não tem segredo algum. É um cortador de pedra. É algo que em todas as séries eu passo aperto, porque eu gosto de mexer nas coisas, decorar e tudo mais. E pelo amor de Deus, cara, não dá pra ficar levando todos e vindo do mundo, não. Não dá, não. O próximo é bem simples. É o crafting upgrade, que a gente tem uma bancada de trabalho na mochila. É assim, não tem nenhum segredo. Mas aí eu posso parar de ficar levando essa crafting table portátil aqui, que ocupa um espaço, querendo ou não. Então vai pra lá. A minha ideia é com essa mochila poder estar preparado para tudo com ela. E o último upgrade dela vai ser bem interessante. Eu vou precisar de muito cobre, porque eu vou fazer vários blocos. E com isso, eu vou fazer o stack upgrade. E eu vou além e vou melhorar ele para o segundo nível. Pois com ele, a gente pega, por exemplo, aqui, ó, 3 packs de essência de ovelha e vai esquentando aqui, ó. Pior que eu acelerei muito, acho que tá bem rápido, né? Pronto, foi. Agora venho na mochila e cada espaço da nossa mochila, em vez de caber um pack, agora cabe 2. Então aqui nós temos 6 packs e meio de comida ocupando 4 espaços. E tem várias melhorias até o nível Netherita. O que vai ser muito legal, porque aí a gente pode guardar tudo que a gente quiser na nossa mochila. E ela acaba de se tornar literalmente a mochila do infinito. Pois é graças a ela e as suas capacidades que vai me ajudar muito mais a cada vez chegar mais perto de fazer o Avaritia.